Opa, fantástico de volta, canal FIFA Trade Channel. FIFA Trade Channel na área, o seu melhor canal de trade aqui do seu FIFA 19 YouTube. E vamos lá, já começa em papel e caneta na mão que eu vou passar várias dicas aqui. Lógico, para lucrarmos ainda hoje neste momento, estamos gravando aqui, ó. Lógico, quinta-feira, 7h20, horário de Brasília, Brasil, ok? 7h20 da manhã. Então vamos lá, vídeo postado rapidinho para vocês começarem a lucrar, dá para lucrar ainda hoje. São as melhores cartinhas no momento, tá? Lógico que a gente vai vir com uma live específica aí para podermos até doarmos coins aí para vocês. Outras dicas serão passadas, mas no momento pontualmente serão essas aqui. Então, o que, que tá saindo bem no mercado aqui? Entro aqui, tá? Lógico, já entro aqui as coins já sobem, né? A gente já dá aquela atualizada básica aqui, né? Isso aqui dicas uh, passadas anteriormente. Então, se vocês Pegaram, é, com certeza vocês conseguiram lucrar aí, ok? tiveram coragem aí de fazer, deu muito resultado, lógico. Pegando sempre, praticamente no mínimo ali, e vendendo ali com uma possibilidade de lucro de 3 a 5 a 7 mil coins ali, de é, possibilidades de lucro aí, já descontando 5% e aí, ok? Dica de hoje, então, anotem se vocês, se vocês quiserem, nós vamos fazer aqui passo a passo, a, a, ao vivo, né? Vamos colocar ao vivo, porém gravado, mas ao vivo. Aqui no mercado aberto, pra vocês verem como é que vocês vão fazer. E nesta sim, saindo bem, ok? O pessoal lançando aí no mercado baratinho, porém, tá pedindo aqui no momento 12.750, 12 mil 12 por ali, iremos ver. É, Juntos aqui, ok? Então, fiquem com a cartinha. Vocês já ficam, gra grava aí na mente de vocês os vendidos, tá? Que eu vou zerar aqui. A gente vai fazer ao vivo aqui, tá? A gente vai jogar no mercado e vai vender aqui ao vivo. E vamos comprar também para vocês verem. Então, e neste valor vendido, é esse daí, beleza? Falcão, outra cartinha legal dentro dos top 10 aqui. Falcão é, saindo muito aí, sendo vendido no momento por 6.900, R$ mil nessa faixa ali tangenciando de seis e quinhentos a sete ali, legal? eu tô lançando até seis e novecentos no máximo sete mil ali, para vender logo, beleza? no momento lógico, falei falcão beleza, o que vocês vão fazer? ah, ele falou falcão, vamos ver o horário, ah, beleza, já passou um tempinho, vamos ver quanto que tá valendo falcão vocês vão vir aqui, tá? falcão vocês sabem que tá saindo bem, porém vamos ver o valor, ó, falcão ó lá, ó. tá? falei seis vamos ver quantas tem ali de seis e novecentos opa, cinco não, ó 6.900. Quantas tem? Vamos lá. Uma página, uma, uma carta apenas. legal? então, vendendo 6.900 é certeza. Vamos ver 7. Vamos lá. Ó, 7.000, certeza de sair também, porque já não tem. Vamos 700? Ó, 700 já não tem maior hein maior vamos lá 7200 já, já tem uma só dentro de 58 minutos eu estimo que 52 para 60 ou oh, 60 né? 59 é ponto 59 ou seja 60 minutinhos ali ou seja uma hora né é melhor dizendo vocês vão conseguir vender ali por 7,200 e dá para encontrar e dá para vender bom neste, neste momento tá Vamos ver 7,300. Ainda 7300, com certeza consegue vender. Eu vou no 7500 para ver aqui essa carta aqui. Ó, ó, só tem uma página. Entretanto, ó, essa 7500 já está 36 minutos. Então, eu já deixo fora ali do hall é, de possibilidade de vender logo, né? Logo eu digo por 7500. Então, um 7300 mesmo que deve ter uma ou duas. Ó. Okay? 7300, 7300, 7200. Venderia facilmente essa carta aqui. Focando, lembra que eu falei? 6900 vendendo. Podem ver que eu já vendi ali. Tem algumas que eu já comprei. Mostro pra vocês. Calma, já mostro pra vocês aí. Vamos passando aqui então. Ó, então Iniesta. A gente já passa no Iniesta, mas já viu que já vendeu. Falcão vendendo ali. 6900, 7700. Consegue. 7300 também vende Isso aqui dica que a gente passou anteriormente. Anteriormente. Rashford sempre bom aí. 7500, 7800, 7900. 8 mil, né, encontrando sempre no lance bom aí, tá, ano passado ontem, hashford vendido Hakimi, beleza, olha esse aqui, ó, lembra que eu tava testando, demorou vender, mas vendeu, tá comprando 1.200, 1.300, 3.300 conseguiu vender, show, esse dica de agora, anotem, já anotem esse aqui você já pode anotar tá Mustafa, 8 82 zagueiro. Presta atenção aqui, ó. Já vou sair, já vou pesquisar aqui, ó. Mustafa. Antes de pesquisar, vamos ver se saiu mais um falcão aqui. Não, 6900 já vazou. Legal, hein? Então tá vendendo mim. Então, Mustafa, vamos aqui, ó. Esse tá excelente de pegar no lance, muito bom. Olha só, 2200 tem, não tem, tá? 2500 não tem, 3. Vamos ver 2900, ó. Hum, 2.900, galera. Eu vendi por 3.500, não foi? Deixa eu ver aqui, ó. 3.600, quantas tem? Ó, olha só: 3.000. E... Ah, duvido, ó. 2.900 tem uma aqui. E o resto aqui, ó: 3.350 minutos. E 3.500, ó. Tá, poderíamos até pegar aqui e lançarmos aí, ó, por 3.500, ok. Mas eu já vou falar para vocês que tá muito bom de pegar no lance. Tá, tem um falcão aqui a gente já vai lançar lá, um mitar. Tá, já vão passar tudo isso aqui. A gente vai passar para vocês, tá? Ó, um que eu peguei, ó, 3.000. Tá, tá saindo a mil coins. Esse aqui, beleza. Porém, esse eu já peguei caro, tá? Porque eu peguei caro, já mostro para vocês aqui, ó. Nós pegamos agora, né? Praticamente agora 2.900 e 3.000 Beleza é, Olha só que fantástico esse item ó. 3, 3, 3, não tem Beleza Olha só, olha só É isso aqui que eu tô falando Lanças eu tô dando até 1.400 Agora, tá? 1.400 nele E vendendo aí por 3.500 Então ganhou por 1.300, 1.400 Eu já tô lançando ó. Tem um de 1.200 aqui, eu vou dar Aqui tem mais um aqui, o 1.500 eu vou dar Que mais? E aí deixa, vamos ver aqui, ó Aí já saiu um de 3.500 ali, tá vendo? Ó, 3.500 já saiu um ali. Vamos ver quantos tem aqui de 3.500, ó. Só tem, esse já vai embora, 3.500 saiu agora e mais 3.500, acabou, tá? Então 3.500, galerinha, 3.500. Ah, pegou de, 2, 900, de 3. Isso aí eu peguei só pra ilustrar pra vocês, OK? O ideal o que que é? Isso aqui, ó. Tá? Olha os lances ali, ó. 1.400, 1.400, OK? Ó, 1.500 Aí vem 1900, vendendo por 3 no mínimo, tá? 1300, meu, 1300, 1300. Viu que show? Deixa eu ver se tem até mais aqui. Ó, tem mais um aqui, 1300, tá? E podem ver, galerinha, eu tô ganhando vários, ó, perdi um aqui de 2, né? Legal que mais aqui que nós temos, ó uh, Ah, eu perdi alguns aqui também Ó, tô perdendo esse aqui de 1.500, vou dar nele Tá? mil mínimo Então ele tá muito bom Esses que eu perdi, vamos zerando aqui já um já zerando aqui Tá? E mais um aqui Legal, vou tirar um talvin, vejam um talvin aqui, ó 4.400, 4.100 Ok? Vamos tirar ele aqui Já vai passar por esse jogador também Certo, vamos finalizar aqui. Eu vou zerar esses aqui. Ó, vou finalizar isso aqui, e zerar para gente começar a vender os nossos. Então, Inês, legal, Falcão retomando. Tá, aí vem o nosso. Hash que nós passamos e pronto. Mustafa, ó, 3,501. Tá, e aí vem aí. Isso aqui sempre vendendo. Tal Palomino, olha que fantástico esse item. Chegou a bater 1,500, caiu para 1,300 ali, né depois bateu ali 1.200 1100 e aí eu vou ver quanto que ele tá agora no momento porque outro que tá muito bom para pegar até 450 500 550 no máximo no lance e consegue vender uh, pegar uh, pegar tá uh, e vender também posteriormente vejam que eu vendi aqui ó todos 1.200 a 1.300 olha lá 1.300 aí vem 1.200 beleza já mostro para vocês calma aí tá muito bom também aí vem Petrolina lembra do vídeo lá é, anterior até né um de nove um de 3 e pouquinho olha lá quatro né e já vendemos beleza show de bola esse aqui sempre vende aí vem esse daqui o Fernandes legal também quiser anotar a anota tá muito bom. Aí vem esse aqui. Esse é excelente. Esse é excelente, tá? Sempre tem abaixo de 3 aí. Eu tô pegando 2.500, 1.200, 1.300, ó. 6.000 vendendo ali tabelado, praticamente tabelado. Ó, esse é muito bom também, de 3.200 a 3.500 vendendo, encontra muito barato. E aí vem, tá vendo, ó? Olha só. Lá e esse daqui também, ó. Certo? Lembrando que esse daqui tem três versões, né? Essa é a versão legal, essa é a versão que vale a pena fazer trade que é um, uma carta bem mais caro aí, bronze por ser bronze é uma procura em tese né uma procura não é tão grande porém aqueles que entendem que querem a carta com certeza compra pode ver que comprou essa é a terceira que a gente vende e eu ganhei uma outra vejam que essa saiu por seis e quatrocentos ó zerei tá zerei aqui Beleza, subiu as coins lá, com certeza é, Vendi alguma coisa, porque aqui Não tiraram um assim, lance a priori, né? E aí, ó, venci mais uma aqui, ó Dois e cem Pra vender por 100, galera, fantástico ó, Só tem mais uma no mercado, lembrando Tem três versões, da versão a, que você vai ficar de olho É essa daqui, tá? Do full han Beleza, ó, dois e cem Legal, Mustafi Então, ó Vamos jogar tudo para lá e vamos começar a vender agora. Tá? Tem uma lista aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então é top 12 aí. Então, Falcão, vamos começar pelo Falcão? Vamos começar pelo Falcão. Vamos começar a vender aqui, ó. Falcão é um dos melhores. Então, vamos lá, ó. Faz parte de um dos melhores, né? Falcão. Opa! A tendência é, durante o dia aí, sair mais, ok? 6.900, 6.800 não tem, 6.900 já não tem, 7, não tem, 7.100, 7.200 é aquela lá? Não é outra, tá? Ó, é, outras cartas, beleza? 57 ainda, 59 saiu uma agora, então vou forçar aqui, ó, 7.300, já não tem mais outra de 7.200, 7.300 não tem. 7,400, ok, tem uma ali outra. Beleza, 7,300 eu vou vender a minha 7,300 forçando, tá? Beleza, então 7,300 Vamos vender a nossa aqui 7,300, já vamos lançar no limite lá em cima, né? Por enquanto tá 7,300 Nesse momento, é isso que vocês vão fazer Pegue o, o, o nome da carta E tentem é, vender Pelo preço que tá pedindo aí Vejam que eu peguei barato a carta ó, Outra aqui, ó, 6, vamos lá 7,300 Beleza? O ideal é pegar mais barato aí lances, tem muitos lances legais. Tá? Mitarian, peguei algumas aqui, deixa eu ver o valor: 3 mil. Será que ela caiu? Deixa eu dar uma olhada se ela caiu, que eu peguei várias dessa cartinha e ela tá muito boa. Vamos dar uma olhada aqui: quanto que tá o Mitarian Falcão? Só dar mais uma olhada para ver aqui: saiu mais uma. Oh! Olha, olha só, olha só, Falcão, de olho, galera, de ouro nessa carta: 700, não, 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 não podem ver que saiu umas 6 e pouco ali ó tá vendo ó dá para vocês pegarem até mais barato quiser ficar aqui ó, eu fico no xb aqui ó tá xb xb ou vocês podem ficar no sniper mesmo né aqui ó 7 e pouco bom 6, não você não tem então aqui ó só aqui ó só na pesquisinha aqui ó tá podem ver a partir das 9, 20, 9, 40 aí ter, é, vai ter mais carta no mercado aí Ok? E aí, vocês fiquem de olho que com certeza vocês vão pegar aí. Tem 4, tem 5 mil coins. 5 mil você consegue pegar muita aí, tá? Muitas cartas Ontem estava sensacional. Eu não consegui fazer vídeo ontem, beleza? É, a, Continua o prognóstico dessa daqui: é a venda rápida mesmo. Então, comprou, já vende, tá? Pelo preço dela. Beleza? Ela já chegou a bater 9 mil? É verdade, 9, 10 mil ali. Porém, no momento estimo que a venda dela, para vocês terem um lucro imediato, já compra e já vende. Porque tá saindo bastante no mercado. o pessoal já tá meio que meio que despejando mesmo no mercado, sabe? Jogando mesmo. Então, ó, vamos ver aqui, ó. 3,200. Tem mitária, não tem, tá? 3.600. Tem uma aqui? Deixa eu ver. Ó, caiu uma agora de 3.500. Não vou apostar nela. vamos 3,700. Ó, já, beleza, três, beleza 3, beleza. 3.600 é o preço de venda neste momento, tá? 3.600. sai uma aqui. Lances tem muito, ó. 3.300 não pego, tá? Vamos ver aqui lances melhores. 2.500 para baixo aqui. 3,300 não, pessoal. Ó, tá, é um lance legal. Eu vou lançar aqui, ó, 1.900. E vamos esperar, né? Tem mais. Ó, mais uma aqui. Vamos dar esse lance aqui. 5 minutinhos, tudo bem? Sem problema. Vamos dar esse lance aqui e deixar, tá? e uh, 3.500, já não 3.600, já não tem, tá, ó, 3, ó saiu uma aqui. 3.500, saiu agora, novamente. Ou vocês ficam aqui, ó, até tá? não vou comprar essa loja, mas fico aqui na, na pesquisa. OK? Sempre cai uma de 2.500, 2.300 ali muitas, tá? e 3.300 também cai muito, mas eu não tô pegando porque tá próximo do limite de venda imediata ali, embora seja um 84, pessoal tá pegando ali, mas é para investimento mesmo, né? Porém, eu tô mais que comprando e vendendo aqui rapidamente. Tem uma carta legal que tá bem barato aqui abaixo do valor dela, é normal em, em, entre aspas, né? Que o pessoal tá pegando para investimento aí. Já passo para vocês. 3600, 3600 eu não tem tá? Beleza, eu vou lançar as minhas 3600. Provavelmente eu peguei três, algumas abaixo de três aí, vamos dar uma olhada. Então, eu peguei muito, hein? Se eu não peguei uma valendo aí algum lucro, eu vou dar uma aguardada nela, beleza? Vamos ver, 3, bom, beleza, vamos lançar aqui, ó, 3,600, tá bom, pequeno lucro aí, mas é um lucro, tá? Ó, ó 3,600 já não vou dar, tá? Vou, vou a, a aguardar um pouco, é, lógico, é o preço de venda ali de imediato, né? Tem mais aqui, ó, 3,600 já não vou, tá? Vou esperar, ó, 3,500 não, 3,500 não, eu peguei a maioria aqui, ó, dentro dos 3 e pouquinho ali beleza vou esperar bater um pouquinho mais caro ali ela sempre chega nos 4,700 e 5 ali tá é uma carta 84 vou esperar se tiver algum DME legal vou utilizá-la né não para é, fazer mas para vender dentro da, dali tá vou esperar bater ali ó deixa eu ver aqui ó três e um de quatro mil quantas cartinhas tem deve ter algumas ali Olha, tem bastante aqui por enquanto, tá? É uma cartinha que tá saindo bem, logicamente Quanto mais sai, mais derruba o mercado Né, ó, três, ó, saiu uma de três aqui, ó Vamos ver? Ó, pegamos uma de três aqui A tendência dela, o mercado pra algumas cartinhas está caindo, né? Mas ela é uma cartinha que vale mais Bom, três mil, deixa ela guardadinha ali E vamos partir pra próxima aqui Depois a gente consegue vender ela ali Vamos pro melhorzinho aqui? Iniesta Aí tem que ter um pouquinho mais de, de coins, tá? E está vendendo. Ele estava aqui mais ou menos 12 mil. Vamos ver se ele caiu ou não. Vamos ver. 12, 15, não tem. 12, ó, já aumentou um pouquinho. Tá, 13 mil. Beleza, cartinha que dá. Tem lan, ó, tem um lance legal aqui. Hein? Será que consegue ou não, não consegue nada em 8 mil? Beleza, vamos lá. Uns 900 aqui. O, que, que, o que, que eu quero falar para vocês aqui? Sempre caindo bem, tá? Sempre vem uma de 9,8, né? Aqui são as que eu comprei ali, então vamos ver se vai cair uma agora, aqui nesse exato momento de gravação. Beleza, sempre cai uma ou outra aqui, tá? De 11 também, 10 eu não pego, não né Próximo ali do limite, eu tô vendendo 12,750. Podem ver que já aumentou, tá? A cartinha que já aumentou. É o que eu falo do Mitarian. Eu espero que ela aumente também no decorrer do dia E até o final de semana, vamos esperar né Por isso que eu peguei algumas ali Legal, ela estava 4.200 Beleza isso que eu peguei ali, então vou dar uma guardada pode ser que durante a noite ela fique um pouquinho mais caro né, sempre tem menos carta no mercado, então é bom vendermos aí, se a gente ganhar ali 500 coins por carta, já é uma umas coins legais que estão entrando ali, legal, essa daqui fiquem de olho, sempre cai aí 9, 8, 7 aqui comprou e já vendeu, beleza é um 8, 7 ali, opa será que vai dar aquele ban temporário não, legal pessoal não Esqueçam é, de deixar aquele like maroto, né? Vai aparecer na tela, apareceu já. Deixou o seu like, então já deixa seu like agora, ok? E já se inscreva no canal. Vocês que são novos, estão chegando aí. Já se inscreva no canal, beleza? Show de bola! Bom, Iniesta tá saindo bem no momento aqui de manhãzinha, lógico, estamos gravando aqui, ó, 7 e meia, praticamente 7h37 ali, ó. Então, lógico, pouquinho mais difícil ali, nove pouquinho. Vocês vão tentar nessa carta aqui. Aqui, tá? Agora vocês querem uma que tá saindo bem. Vamos no Palomino por enquanto? Palomino. Vamos dar uma olhada para ver quanto que tá o Palomino aqui. Vamos ver aqui, está uns 900, será? Deixa eu ver aqui, 950. Ó lá, 900. Ó, tem uns 700 ali, legal. que mais ali 800. Ó, tem uma de 600 aqui. Bom, tá nos 52 ali. Logo ela vai embora, hein? Ó, vou pegar essa aqui, hein. Com 450 eu tô pegando. Tem uma legal ali, com a 150. Até os 550 eu tô pegando, consegue vender até 1200. Legal? Tem uma parte aí do dia que consegue vender por 1.200. Vocês podem ver, cadê aqui, ó? Ah, eu peguei bastante, cadê? É aqui, aqui, okay, ó, para alumínio, ó. Tá vendo? Ó? 550, 550, tudo nessa faixa aí, até, tá? Ó, peguei uma de 650 ali a mais, né? Ó, 550 e tá, tal, e vou lançar ali ó, vou lançar por 1200, tá? Não lanço menos, não a tarde ela tem ficado um pouquinho caro aí, tá? Tem sido normal aí. Vou fazer o mesmo é, vou fazer o mesmo aqui, beleza? Vamos dar uma olhada no Mustafa. Vamos dar uma olhada no Mustafa. Aqui, ó, a gente já começar a vender os nossos ali, Mustafa. Vamos ver aqui, ó. 2.200, me tira. 3.200. Vamos ver aqui 3.200. Não tem 3.200. Tem uma de 3 ali. Uma só. Eu não levo em consideração. Então vamos no 3.400. Legal. Então tem uma de 3 aqui. O restante acima de 3, 3, 300 por ali. Legal. Pedindo no momento 3.200, né? 3.3.200. Vamos jogar 3.000, as nossas ou não? Tudo comprado baratinho, hein? Tudo baratex. Olha lá. Vocês podem ver aqui, ó. Olha esse jogador aqui, ó 3.500, galinha, vale 10.000 pra cima, hein? Ó, 10.000 10 pra cima, hein? Eu, vou, eu já vou lançar ele, hein? Vou lançar ele aqui, ó Só que eu vou lançar 11, beleza? 6 horinhas, compramos por 3 e pouco, hein? Bom, 1.300, legal 1.300, vamos 2.800 nessa que mais? Vamos aqui, ó uh, 1.300, legal 3.000 nessa 3.000 não, 2.900, Tá? Vou lançar dentro de uma hora mesmo, Mustafi. Mais uma aqui, ó. 1500. Legal, 2.900. Podem ver que tem sempre lance bom pra vencer aqui, viu, pessoal. Ó, sempre tem uns lances legais aqui, ó. 1.200. Eu vou dar tá, tá lá nos tá lá no, acima dos 10 minutinhos, mas já dá. Pode ver que as coisas subiu. Devo devo ter vendido já em 1800, 2.900. Vamos forçar 2.900 nelas, ó. 1.400. 2.900 lucro muito bom hein, pessoal muito bom cartinha bem legal aí mais uma aqui de mil a ah, 1.300 legal essa vai 3 para gente não tabelar muito 2.900 né mais uma aqui ó uh, 1.300 2.800 vai e mais uh, 1.400 2.900 legal o que mais aqui ó uh, 1.300 legal 2.900 tem mais ou não? Tem, pronto 3 mil nessa 1.400, mil que mais? Mas, oh, não Ok, beleza Palomino vamos lançar daqui a pouquinho Deixa eu ver se já vendeu ali, ó oh, Pelo menos algumas Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui Ó, oh, vendeu uma ali Vamos ver o que que foi Ó, um MICTarian, 3,600, tá vendo? Ó, compramos por 3 e já saiu 3.600, tá? 3.600 tem algumas minhas ali. Se eu vender 4,200, consegue vender, mas eu vou segurar um pouquinho mais. Eu tento vender um pouquinho mais caro. Eu vou segurar as outras lá. Beleza? Mictarian saiu, tá? Vamos esperar ver ali se a gente vende as nossas outras. O que nós vencemos? Ó, já venci uma de Ó, Mictarian, tá vendo? 1.900, tá? Vendendo por 3.600 agora, ok? Esse aqui, ó, 1.500, 3.000 vende. Deixa eu ver esse aqui, ó. Hum, vou dar aqui, ó. que mais? Ó, tem uma de 2 aqui, eu vou dar, hein. 2,100. O pessoal tá pegando aí, mas é para investir, né? Depois ela deve dar uma subida aí na carta. O pessoal tá tirando lance ali também, né? Não importa. vamos ver aqui, estão tirando lance, né? Deixa eu ver. Vamos dar uma olhada. Olha lá, ó. Perdi uma por, ó, 2,400, viu, Inês? 9,500, meu Deus. Deixa eu ver aqui, ó, 1.300, ó. 1.800, os estão tirando, tá? 3,200 aí eu já não vou, tá? Aí eu já não vou nele. Deixa eu ver a outra lá. 3, ah, também não vou, não, hein? 3,200, ó, mais uma aqui não. Tá vendo que o pessoal tá pegando lá em cima e guardando? Aqui, ó, 2.000. Opa! 2.000, né? Tá. Vamos ver aqui se a gente consegue dar esse lance aqui. Esse aqui já foi. extra sempre um lance legal. De, ó, 10.000, tá 12, né? Ó, oh, tem um de 3 ali, 2.500. Vamos jogar lá em cima. Vocês, será é que a gente consegue vencer uma pelo menos aqui ou não? O pessoal jogou 8.000, 8.000, né? 8 pouquinho. Vamos ver 8.500. Tem mais uma aqui, tá? Opa. Vamos lá, vamos subir aqui rapidinho. Vamos lá, oi, pronto. 8.700 bom. Tem mais aqui. Opa. Ó, tem uma outra ali de 2, dois, dois, mais uma de 2, é o mínimo ali dois, tá? Muito bom. Vamos lançar aqui mais pra cima. Opa! Beleza. 8.600. Legal. eu perdi. Ó, perdi por 2,200. Não acompanhei, tá vendo? Só tinha um cara em cima ali, ó. Vamos dar uma olhada nesse aqui, né? E nesse a gente tira um staff que a gente acabou perdendo de corre. Olha só, hein? Ó, 4,500 o cara deu. <laughs> no Mustafa ali em 450, esse aqui ó, perdi por 1700. Meu Deus, hein? Meu Deus, meu Deus. Que mais aqui que nós podemos lançar aqui? lança uma hora, hein, pessoal, para vender dentro de uma hora, tá? Depois vamos, a gente pode é, omitar, né? não. Esse daqui é um item que tá bem barato, ó, peguei por 1600, tá vendo ó. Sempre tem um lance legal, é um 84 ali, ó. ó. Tem mais um aqui, tá? dando esses lances aqui deixando é um 84 hein pessoal, um 84. Ó, então todo esses lances aqui. Ó, tem vários lances ali. Tá tendo compre também. Ela tava 2.500 essa carta aí, tava saindo bem também, né? Quem quiser comprar e já vender, comprar e vender, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, vamos ver aqui. Olha lá, ó. opa, 2.200 não tem 2.500, 2.600. Ó, já aumentou. Já aumentou, mas não tanto, ó. 2,700 vendendo agora ali, 2,700, tá? Lembrando aí que é uma 84, né? Olha, ó. tem os lances legais. Pode ficar aqui na pesquisa. Sempre sai uma ali de mil e pouco. Eu não peguei, tá? Dessa daqui eu não peguei. Mas no lance eu peguei várias ali. Vocês viram que tem uma de mil, mil e pouco, né? 1,600 ali e tal. A gente pode até já lançar ela, tá? 2,700 aqui. Eu vou lançar ela aqui. Só para ilustrar aqui na venda, mas é, que tem quem pegue e guarde aí, legal? Então tá ela aqui, ó. Beleza? 1.600, e Vamos colocar 2.600 nela ali. Legal. Outra que tá saindo bem. Ah, tem uma Mustafa aqui, mais uma, 3 e pouco. Vamos vender aqui, ó. Vou lançar 3.800 nela aqui. 6 horinhas, tá? Tentar alcançar a tarde aí. Alcançar a venda dela. Tem mais uma aqui, 2.900. Legal. 3.800 nessa aqui. Vamos ver se a gente consegue vender. Tá? Uh, bom, vamos no. Ó, vamos o oh, Politano aqui, ó. Oh, acima de 5 vende, hein? 9, 9 oh, Olha só. Beleza? Pegamos por 1.900, hein? Vou colocar 4.500 nela. Não, Vou colocar 4,700 nela aí. Politano. Legal? Vendendo bem, hein? Vamos no Pic4. Pic4 tá saindo bem também, viu? O PicF4 saindo muito bem aí. Já vendeu o que? Vamos ver o que vendeu. Ah lá, acabou de vender ela, tá vendo? 2.600 mil e pouco conseguiu ganhar, né? Será que eu venci algumas aqui também? Ou não, ó, um mais um, né? O 1900 e um Staff, mais um Staff aqui já entrou, né? Daqui a pouco a gente começa a vender os nossos ali. Não tenham pressa, logo a gente vende. Opa, deixa eu lançar essa aqui também, vou lançar aqui por 3.500, 3.500 não, 4.000 vai. 2.100, 4.000 vende ali, legal. Vamos ver então o PIC4. For. PIC4? For? Vamos lá, chega aqui. Vamos ver aqui 2.700 novamente. Isso aqui, opa, ó, 2.500, saiu agora, hein? 2.700, beleza. Bom, PIC4, vamos nele. Uma cartinha beleza que tá saindo bem também, tá? Ela tava mais ou menos aqui, PIC4 2.300, tá? Tá barato, 2.200, ó, já, já caiu, já caiu, ó. <laughs> Do, olha só, 2.200. Meu Deus, hein? Tava 2.300. Vamos ver 2 aqui. Já caiu 100, já caiu 200. Ó, uh, vamos pegar esse aqui. Olha lá, 1.700. Vende por 2. 2 dois vende, hein? Vou colocar 2.100 nela aí. Uma hora. Cartinha boa, hein? Vamos lançar aqui. 2 e. Vamos lançar dois, vai. Uma hora, beleza? Olá, ah, essa é a outra que eu peguei, 1400. Vocês viram? 1400, hein? Outra aí, ó, 1700. 1400, hein? Show de bola. Um, dois aqui. Um pouquinho lucro, mas é lucro, né? Que mais? Beleza. Vocês viram que tinha uma de 1400 lá, né? É o que a gente consegue ganhar ali no lance, tá? Eu não falei pra vocês, mas dá pra gente vencer muitas aqui no lance. Ó, saíram mais essas aqui, hein? Tá saindo muito, hein? E lance, ó, 1700, não. Ó, 1600, já é um legal ali, ó mais uns aqui, ó. Vou dar 1400, hein? Tem lance adoidado Ó, ó. Meu Deus. Ó, peguei 1500, hein? 1500. <laughs> Legal. Então essa cartinha tá saindo bem, beleza? Comprou, já vendeu. Eu já vou lançar essa daqui também 2000. Vou colocar 2000 nela aqui para vender logo. Cadê aqui, ó. Pronto. Vamos colocar 2000 aqui. Vende logo, né? O mercado tá caindo aí, hein. Tô sentindo que ó, vendeu uma aqui. Foi ela ou não? Ah, uma. Aí começou a vender os Mustafa, hein? Beleza? Já começamos a vender. Beleza? Comprando até 1.500 já uma já foi. 2.900 Logo que a maioria vai aí, tá? Vou esperar que venda logo. Ó, já vencemos aqui, ó. <laughs> vencemos duas aqui, ó. Beleza? 2.700 nela, hein? 2.700. Então, pessoal, vale a pena, hein? Vale a pena fazer isso aqui. Ó, já vou colocar e Ó, 1300. Vamos, vamos testar 1000 2500 nela. Ó lá, quinhentos mais 2500 na 1300 ali. Lança sempre tá vencendo, tá? Sempre tá vencendo ali. Que mais nós temos que mostrar aqui, ó, já vendeu o que Vamos ver aqui. Ó lá, ó, já foi, ó. Já foi, ó. Tá vendo, ó? 2500 já foi. Tá vendo? Vem fácil, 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 e vem sim. Lança vocês conseguem vencer fácil também. Vamos dar uma hora, se eu perdi lá os lanços, o oh, for tá caro ainda. 8 oito, oito vende tem lances legais. Eu sempre dou aqueles lanças ali, ó. Que eu quase sempre ganho, tá? Então, um lance legal. Vamos ver o urso aqui, ó. 5 mil vende, ó. Que mais? Vamos lá, aqui ó. Esse aqui 12, 15 mil. Ó. Tem um de 8 ali e tal. E não tem mais. Que mais? Esse é Robertus aqui. Tá vendo ó? carinha. O Brando é sempre caro, ó. Fernandes, lembra que eu passei isso aqui, ó? ó lá, tá? Palomino, tá em queda ali, ó. Tem um de 450 ali e tá, tal. Mas eu vou tentar vender os meus. Esses 5 é mil coins, tá? 5 mil. O Mustafa tá aqui. Tem lanças ali. Eu tô perdendo isso, eu mas vou dar esse lance aqui. Legal. Vamos ver aqui. Ó, esse já não tem. O Juan Mata, esse também é outro, tá saindo bem, tá? Vou mostrar pra vocês já já. Espera ali. Aqui, ó, e nesse, uuuh, danado, perdi, hein, eu nem vou arriscar porque vende por 13 ali, então, o lucro é pouco, ó, esse aqui já deram 12, 250 nele, é o preço, hein, 12, e esse aqui, ó, iiii, danado, 2.300, vocês viram que eu ganhei por, por 1.302, né, então dá para vencer, ó, o Pickford tá vindo, hein o outro aqui, ó. Vamos ver se dá esse lance aqui. O pessoal tá procurando muito esse item aqui. E eu tô nesse ainda, né? 8.600, tá? Beleza. Vamos pro próximo aqui. Então, outro que tá saindo bem aqui, ó. Podem ver que é o The Rossi, beleza. Quanto ele tava? Esse daqui tava 2.300, tá? Um 2300 já não tá mais. Um 2.500. olha lá, 2.500, beleza. em vamos ver 2.600 ou não? 2.600, ó, 2.600 vende. Beleza? Vamos ver aqui 2.700. Olha lá, ó. Tá, 2.600 vende, hein? 2.600. Beleza, eu peguei algumas ali. Essa tá saindo bem também, viu, pessoal? Bom, vamos ver por quantos eu peguei aqui. Algumas, né? Que nós temos aqui. Vamos dar uma zoiada. 2,600 vende. Tem aqui, cadê? Ah, aqui. Ó, 2.200, 2.600 vem e 2.300. Tá, vamos vender já, né? onde eu vender aqui 2.600 até 2.700 alcança eu vou vender 2.600 para vender no vídeo aqui só para ilustrar mesmo vocês aí viu pessoal tá o ideal o ideal mesmo é vocês ficarem e tentarem comprar o mais barato ali tá o mais barato possível aqui então ó 2.700 tem alguns ali legal ó, tem uns ali e tá? tal 2600 vai no 2.600 aqui ó e vamos ficar na pesquisa vamos ver se a gente consegue encontrar uma mais barato aqui 2600 tem lance deixa eu ver. ó 2500 não tal ela tem, de... ela tem a tendência a aumentar tá? essa carta aqui do roma ó, isso tem um lance ali que eu não vou nem comentar né 2500 deixa quieto sempre ela cai aqui uma outra tá vamos ver se a gente consegue pegar aqui nesse horário é um pouquinho mais difícil, né? melhor o hor horário aí a partir das 9 nove ali em diante, então estamos próximos ali, ó, 2 2.600 e tal vamos ver se vai cair uma de 1.700 aqui, geralmente cai né à tarde eu estimo que esteja mais, é... mais te tenham mais carta né, como essa no mercado e aí com certeza dá para fazer um bom lucro aí legal Outras cartinhas bem legais aqui, ó Vocês podem ir nela aqui, ó O Mustafa, a gente passou, o de Roça E vamos nessa aqui, ó uh, Opa, BR É essa aqui, beleza? Bom, essa estava 1.800 Vamos dar uma zoiada 1600, 1700, 1800, ó, já aumentou, opa, e deu aquele ban temporário, não tem importância não, e já volta aí. O tempo que vocês têm aí, para que dar like, né? Vamos dar like no vídeo, não esqueçam, vocês que estão aí já acompanhando em tempo real, vamos dar aquele like maroto, né? Opa, vamos entrar aqui, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lembrando que a gente tem o Cristiano Ronaldo para vender aí por 98 mil coins, tá, pessoal? Então vocês que acompanham aí, ó Quando a gente bater 40 mil seguidores, tá próximo aí Tá? Estamos próximos Assim que bater 40 mil seguidores A gente vai lançar o Cristiano Ronaldo Ali pra vocês, beleza? Ó, já vendeu mais alguma coisa vai, Vamos vender ali, ó The Ross, tá vendo, ó? Já foi um aqui A gente vai vender o Cristiano Ronaldo por 98 mil coins Legal? Então acompanha aí Sempre tem aqui novidades, então aqui, ó no, 98 mil coins nesse, legal. Numa live, tá? Então vocês acompanham aí, Messi. Vamos vender aqui, ó. opa, não vem rápido, não é? Né? Vamos vender por 31, beleza? 31 mil coins. Tem o Neymar, a gente vai fazer uma live específica aí, logo mais, talvez hoje mesmo, né? Vamos depender aí do número de likes que a gente tiver aí, né? Nos vídeos, no vídeo aqui, legal. A gente pode fazer uma live. Tem mais essa aqui, ó, vou vender por 5.600. Quem não tem coins é até bom, né? 5.600, legal e aí consegue revender aí legal bom a gente estava aqui no nesse jogador aqui ó vamos voltar lá então né VR isso aqui ó ele é ele tava do, uh, 1800 legal vamos ver aqui 1600 tem opa vou pegar hein vou pegar que saiu agora tá vendo 1400 eu vou ver quanto que ele tá valendo ali mas podem ver que é uma carta que tá saindo bem aí já já pegamos uma bem legal aqui bom Vamos ver aqui quanto que ela está: 1.600 já não tem, 1.700 não tem, 1.800. Quantas tem? Uma só, duas, três. Vamos ver: 1.900. Forçando, hein? Tô zoião, tô zoião. Ó, 1900 vende, hein? 1900 vende. Bom, mas eu vou lançar 1.800, tranquilos? 1.800 nessa cartinha, lógico. De 1.200 vocês conseguem pegar ali muitas, tá? Sai bastante mesmo. Então eu já vou lançar isso aqui. Vamos lá, ó. Eu vou pegar aqui, ó. Pronto. Vamos lançar aqui 1800, ó, oh, 1600 eu peguei. Então vou lançar 2000 nela. Sem problemas. Vou lançar 2000. Aqui, ó, oh, 1400, legal. Essa vai por 1800. Vamos lá. Qual mais? Ela ah, tem mais uma aqui, 1500, legal. 1800, vem, eu vou colocar 1900, tá bom. Tranquilo. Show de bola. Que mais? Isso é só para ilustrar, hein, pessoal. Só para ilustrar, tá? Vamos lá, 1900 também. Qual mais? Ó, oh, pronto, legal. Opa. Show de bola! Show de bola! Vamos ver o que mais nós temos aqui. Ó, temos o Alex Teles. Esse aqui, ele tá bem caro, hein? Esse Alex Telles aqui. Uau, ó, Alex Telles Esse daqui, ele tá mais ou menos 19 mil coins, hein? Vamos ver aqui: 18, 18 não tem. 18,500. Ó, 18,650. Tá vendo? 18,750. É um 8,4 ali. Deixa eu ver: 19. Ó, 19 tem algumas aqui, ó. Então 18,750. Né? Vamos dar uma olhada aqui. Pronto. Vamos ver, lance. Ó, tem 16 ali. Ó, tem de 16, hein? Ó, esse daqui é um lance legal, hein, mano? Eu daria, hein? E aqui só na pesquisa, hein? Caiu uma ali de 14 por ali. Aí é bom se pensar, hein? Abaixo de 14 para vender por 19 é bom, hein? Tem que tomar cuidado para ver se ele não está em tendência de cair, né? lembrando que é um 8.4 ali, tem poucas no mercado tá, aqui ó, se a gente for analisar uma página, duas, três, uma, duas páginas e meia ali, duas páginas e meia, tá, ó, caiu uma 17.500, olha só hein, 17.500 hein, bom, o ideal é pegar abaixo de 14 ali para vender ali por 19, 18 ali, tá, pegar abaixo de 14 ali, 13, tá bom. Legal. Outra carta que tá bom aqui, Leno, vamos leno, então, vai. O Leno show de bola, hein? 3 e 100, o Leno, hein? 3 e 100 saindo ali. 3200 aumentou, 3,600. Tava 3 e 100, hein, Leno. Olha só, 3 e 400 agora. Lance tem? tem. Uh, deixa eu ver se eu der, deixa eu der esse lança aqui. Será que os caras atiram? Os caras atiram. Vou até lançar mais, mais caro aqui. Ó, tem vários, hein? Tem vários aqui. 84 ali e tal. Vai dando lance e vai deixando, tá? Ó, caiu mais uma aqui, ó, 3300, hein? 3300 ali, ó. Vamos um aqui. Vamos ver se cai uma aqui, 3300. Pessoal tem guardado ali também, né? Vamos ver 3300. Tá saindo bem essa cartinha aqui. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Opa! Tô passando cedo pra vocês tentarem pegar aí, viu, pessoal? Tá? O ideal é a partir das 9, tá bom, hein? A partir das 9. Show de bola. Mas esse aqui eu tô passando mais cedo aí pra vocês tentarem já anotar e já tentar fazer. Beleza? Tentar vender os Mustafa lá, né? Que a gente pegou por 1.400, 1.500 ali. Tentar dobrar ali. Cada cartinha dela ali, ó. Porque eu tô lançando 2.900 a 3, né? E aí vamos ver se a gente consegue já vendê-las. Legal! Leno tá bom também. Falcão a gente já passou, né? Falcão. Então eu vou repetir aqui pra vocês, ó. Falcão, lógico. Vamos no falcão aqui. Bom, falcão estava ali, ó, é 6900, né, que a gente passou. Deixa eu ver 6800, não tem 6900, 7700. opa, 700. Tem uma ali só, 700 tem uma só, hein? Então, dando é lance de 700 aí. De 700 já não tem. Você viu que já entrou e já saiu, hein? 7200. Olha lá, 7200. Esse aqui tem, tá muito bom também. Hein? Ó, 7 7200. Uau! Vamos ver. Oh! Hum, 700 não vou não. Oh! Uh 7, hein? Que mais, que mais, que mais? 5 eu pego, em 500 eu pego, hein? <laughs> E força o 7400 nela! <laughs> 7.000 vai! Pegar por 5 eu por 7 aí tá bom! Estão com milhões ali tá bom! Vamos lá! E é isso aqui, hein, galerinha. Tentando aqui, sempre pegando aqui. Pegou barato já vende, tá? Pegou. Sempre cada venda tem desconto de 5%, tá? Em cada venda. Então, vocês que são novos aí, não manja muito, né? Esse daqui a gente já passou, né? 2.200, 2.300 ali. Tava 2.700 agora, né? Eu já tenho um de 2.400 aqui, ó. Tá? tá vende de imediato 2.500 ali, 2.600, ó. Não vou pegar não, mas ó, essa aqui tá muito boa, dois 500 ali, ó, tem uma ó 1400 ali, eu vou dar hein, ó. Uhana, vou dar aqui. Essa aqui tem saído bem então vocês viram que a gente vendeu duas ali, né? Vamos ver aqui o que, que que subiu as coisas ali. Ah, vendeu um monte de coisa agora, hein? Vamos ver o que que foi. Vamos lá no vai. Ah, os Mustafa também. Tá Ou oh, vendeu um Onana, legal. Dica anterior, hein? Bom, aqui vem. Isso aqui a gente já passou, né? Aí ó, aquilo lá que aqui, a gente tava nele, The Rosa, vendeu. Tá? E aí o Mustafa, 2,900, 2,900, tem mais? E logo vem dos outros, tá? Dois Mustafa já foram, já foram. Tá? Logo vem, vem demais. Beleza? Logo vem demais ali. Sempre atualizando, tá? De hora em hora. Deixa de hora em hora ali. Uma hora e vai atualizando Quando chegar próximo dos 10 minutinhos ali Começa a vender todas ali, tá? Vamos passando aqui, ó na, Já finalizando, Rua Mata Também tá muito bom Beleza? Rua Mata Aí vocês pegam aqui, ó dois, Ele tava tá, 2,100, tá? Então eu vou no 1,900, 2,100, 2,200, 2,200 2,200 já tem bastante 2,100 vende, tá? Então é isso mesmo, 2,100 2,100, tá? O ideal aqui, ó Tentar pegar abaixo de 1,500, ó Olha só, esses lances aqui é bom, hein? Aí, ó, tem mais lances aqui Já vendeu um monte de coisa Tiraram no meu lance, subiu bastante coisa ali, hein? Vamos ver o que foi ou não ó, Olha o tanto de lance que tem, tá? E eu tô dando, hein? Ó, oh, dois duzentos, hein? Tô dando vários lances, deixa eu ver aqui Se vendeu tirar tiraram o lance, Já vendeu mais alguma coisa O que, que foi? Oh, o que foi, hein? Ah, aqui, ó, vendeu um desse aqui eu Acho que vendeu um desse, né? É isso mesmo foi isso mesmo, foi isso mesmo beleza, sem problemas estão tirando a lança meu aqui é o início lá que tiraram, né deixa eu ver, ah, lembra desse aqui que eu falei pra vocês, ó Cristo, olha só, hein vamos ver aqui se a gente pega uma abaixo de, ó, quatro vendendo por seis ali, hein tem uma aqui que é quatro e pouco, hein, pessoal não vou pegar não, que é próximo ali do preço de venda, né ó, quatro 200. bom, para seis eu vou pegar, hein, vou pegar essa aqui, vai Vamos pegar um lançar, logo 6. É alguns lucro tá entrando, né? Algumas coisas que tá entrando. Vamos lançar já aqui, ó. Cadê ó? Quatro, cinco seis Pronto, 6. Beleza, 4 para 6, tá ótimo. Sempre pega mais barato, viu, pessoal? Ó, posso até tentar mostrar para vocês aqui, sem pegar uma cartinha dessa aqui, 1.200, 1.300, tá 1800 ali. É que eu peguei um pouquinho caro só pra mostrar pra vocês aí Que tem no mercado, tá? A gente tem coragem de pegar, porque tá lucrando então, a gente pega, vende por seis ali, tá bom é, Algumas coisas estão entrando, né? Coisas que serão revertidas para vocês mesmo, né? <laughs> Vamos ver se a gente entra aqui, ó Ai, ai, uma... <laughs> ai meu Deus, aqui, ó Aquilo uh... não a gente vendeu, né? Mas, ó, por quanto a gente pegou? 15 mil, tá? 15 mil coins Deixa eu dar uma olhada aqui Sempre nessa faixa aí 15, 16 no máximo, tá? 15 é o ideal Eu quero, eu quero ó, O hash ford que a gente mostrou, né? Vendendo 7 e pouco, olha lá ó, 3 e 3, 700, tá? Comprado ali Beleza Mas eu quero mostrar o Aquele Acabamos de mostrar ali para vocês Vamos entrar de novo aqui Já vamos mostrar aqui, olha lá ó. Aqui, ele tá aqui, ó Tem um aqui Vamos ver, ó, 3.200, tá? Já vendeu por 6, vocês viram que vendeu lá por 6 O ideal é pegar 1.300, a 900 por ali E tem, viu, pessoal? Mostra aqui pra vocês, ó Vamos lá, vamos mostrar aqui Cadê? Vamos, vamos passando aqui, ó Vamos ver se a gente vê ali, ó Vamos ver, opa, não Aqui é o outro lá que nós vendemos Cadê, cadê? Vamos ver se... Aqui, ó, tem um aqui, ó Tem um aqui, ó Esse é vendido? Deixa eu ver aqui ah, lá, ó. itens vendidos, tá, ó. Vendemos um por 4.500, tá? Legal, mas compramos barato, viu, pessoal? Compramos bem barato, aqui, ó. Já mostro aqui, ó, tá aqui, né? Aqui, ó. Esse aqui, Vamos ver. Ó, 1.500, tá vendo, ó? 1.500. Eu lancei 3.500, só que tá vendendo por 6 agora, tá? Eu deveria ter segurado, deveria. Não segurei, mas 3, é, 3.500 já vendi. Mas comprado, ó, 1.500, 1.300, né? Compra barato mesmo aí. Tá, e tem mais, tem sempre mais aqui, deve ter mais para baixo aqui, deixa eu ver se tem vamos ver aqui, vamos ver aqui, ó vaqueiro, tal, vamos ver aqui, deve ter, deve ter, deve ter, sempre tem, aleopolitano, o que mais, aqui os tots, vamos ver se tem mais para baixo aqui, o hash for, eu acho que não vai ter, uh, é, acho que não vai ter aqui, mas sempre tem barato aí, viu pessoal sempre tem muito barato ali, ali a gente pegou, acho que não vai ter mais dele aqui não. mas, opa, vamos ver aqui, não. a gente sempre pega essas cartinhas para lançar lá no nosso, no nosso grupo, né, nosso, nosso clube, né? é aqui não vai ter. Olha o Nildo aqui, quanto eu peguei esse Nildo? ó, oh, quatro hein? 20 por 11 vende por 11 legal pessoal, é isso, hein? é isso. Omitar oh, vamos um uma segurando o já vendeu mais um não? Deixa eu ver aqui, vendeu mais alguma coisa? Aí, vamos ver o que foi aqui, Mustafe. Ah, mais um Mustaf. 2.800 ali. Então três Mustafi né? Três Mustafe vendido ali. Então logo vende todos, hein? Show de bola. E eu ainda vou comprar mais alguns, hein? Está saindo bem ali, Mustafe, ó. Tá saindo bem, ó, Mustafa. Deixa eu ver aqui, ó. 2.200. Vamos ver quantos tem aqui, ó. 2, 200, ó. 2.200. Vou pegar, hein? Eu tô em cima desses caras, ó. Mas tem lanças aqui também, ó. Tem esses lances aqui, ó. Deixa eu ver, 1.700. Deixa eu ver aqui, ó. Opa. 2.600. Olha lá, ó. Ah, vou pegar, vai. <laughs> vou pegar, vai. <laughs> Quem não tiver coragem aí pessoal vai fazendo testes tá faz com um quando vender faz com outro aí beleza não vai fazer tudo de uma vez só não serviço que eu lancei um monte aqui mas é segurança já que eu tenho tá tem até mais um aqui ó de 1500 ali ó eu vou lançar já que é 1.700 uh, 2.700 Que mais tem mais um não beleza tentem fazer assim com calma Outro que tava saindo bem era o Talvin, né? O Talvin tava saindo bem aqui, hein? Ó, vamos ver que Talvin. Ele era um que tava aqui, ó. É. 5,200. Vamos ver aqui se caiu ou não. Já deu aquela. aquela caída. 4,500 já, hein? Mas tem lances aqui, ó. 3,800. Ó. 2,500. 2,600. Ó. Aí vocês vão dando um lance ali, é um 84, tá? Ó, caiu um 3800 ali, ó, ó. Opa. Aí eu deu para pegar 3800 4500. Bom, 4 e 700 vende ali. Vou lançar 4700 para vender logo, tá? Cadê ele? Pronto. 3800 4700. Legal. O ideal é pegar mais barato, viu, pessoal? Mais barato, lógico. Opa, já vendeu o negócio ali já. Oh, 4.600 se ficar aqui sai mais barato hein se ficar caiu um aqui 3.800 lance Eu não vou dar esse lance não um minutinho não vou dar não mas se ficar aqui sempre cai alguma coisa em sempre tem alguma coisa aqui legal vamos dar uma olhada aqui que já vendeu mais um ali 13 acho que já vendeu em que que foi vamos atualizar aqui mustafi 1 ah, vendeu mais um Mustafa. Mas aquele que eu lancei agora, ó. 1.700 já vendeu por 2.400. Legal, pessoal. Então o Mustafa tá bom. Comprou, já vendeu. Tá? É que eu forcei um pouquinho aqui. Então eu vou. Tô esses aqui, um pouquinho mais caro, tô vendendo, tá? Mas o ideal, ó. Comprou, já vendeu. Certo? E tem mais, hein? Tem sempre mais aqui, ó. Mustafa. Sempre tá saindo bem aqui. E tem lances, né? O ideal é. Sempre vencer, lança, ó 2.400 a saindo, beleza, põe aqui, ó 1.700, quantos lances tem? E vai dando, ó, 1.200, ó Olha o tanto lances tem, tá? Lances baixos ainda, viu? Então, muito bom, hein? Muito bom aí, não sei qual é a procura dele Não sei se tem DME, enfim Ó, aí, ó Vou pegar, hein, mano? Vou pegar, olha lá, ó 1.500, vou pegar, hein? Pode ver, pode ver Já vou lançar, o 1.300, 1.500 Já vou lançar 2.400 também nesses, ó 2.400, ó 2.400 1.500, 2.400 Tá? E o outro aqui também, ó 2.400 1.300, tá vendo, ó Show, hein? Show de bola Se ficar no ciclo aí, ó, já vendeu mais alguma coisa Só já subiu coin lá Deixa eu ver, foi daqui, hein? Foi daqui, ó, o Talvin, o Talvin já vendeu tal tá, O Talvin já vendeu almustaf Cadê os outros? Ó, esse aqui é tudo os Mustafa que eu vou vender, tá? Show de bola, cadê os... Cadê os... Dois e pouco aqui, deixa eu ver que se tem Ó, dois e quatrocentos, logo vende E dois e quatrocentos, logo vende, hein? Logo vende esses dois aqui Logo vende, hein? Deixa eu ver, subiu coins aqui? Subiu mais coins ali, hein? Deixa eu ver, dois duzentos, não tem, tem? Tem, ó, tem mais um, mil oitocentos, ó E aí, pega ou não? 1.800, 2.400 Ah, vou pegar <laughs> Vou pegar <laughs> Ah, meu Deus Vou lançar 2.400 também Nesse aqui, ó Lógico, 2.400 Mentira, 2.500, vai, 2.500 Show, hein? Show de bola, show de bola Vamos ver se tem mais Vamos ver, opa Vamos ver se tem mais, 2.400 não tem 2.500 tem Olha, tem três aqui, legal. Lança, oh dona. tão tirando meu lance aqui, hein? Pra vocês terem uma ideia. Aqui tem mais, hein? Vou dar todos esses lances aqui. Quer nem saber, quero nem saber. Opa, capacidade máxima, já deu um monte, hein? Ixi, não dá nem pra comprar mais, hein? Tem que zerar lá algumas coisas. Vamos zerar aqui. Cadê? Vamos tirar lá, vamos tirar lá. Os caras estão tirando meus lances aqui, hein? Olha lá Deixa eu ver se inicia aqui Por quanto eu perdi 13, tá bom, vai Olha o Leno, ó Leno, Rua Mata, tá bom Tudo bom, hein, pessoal Tudo bom esses aqui, viu Deixa eu ver esses Mustafa aqui, ó Ó, perdi ali E o Alex Teles por quanto? 16, ó, pessoal Meu Deus Olha, 2 Talvin Vou oh, dar, hein Perdi por 2.900. Olha o outro aqui a briga tá grande ali a briga talvin beleza não tirar aqui pic4 pic tá saindo bem e tá barato hein tá saindo bem e tá barato talvin ou talvin ah vou brigar não porque Ó, aqui, mano. Isso aqui não compre já eu consigo comprar. Mustafe Não tem. é o aí, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Já vendeu o que Vendeu o Quer ver? Põe. Vendeu, ó. Um caçador aqui, a 5 mil. Sai. quer vender jogador. Não consumível, Vai, ah, Mustaf 2.500. Tem, agora tem. E não tem mais, hein? 2.500. Bom, vamos ver quantos faltam para atingir o meu lá. Ó. Tem um vários 2.800, né? Vou colocar 2.800 aqui. Ó, oh, uma página só. Logo chega nos meus ali, mano. E 2.900. Tem 2.900 também, meu ali. 2.900. Ali ó, menos de uma página. Legal. Logo vende, pessoal? Logo vende. Se vender ali, já vou pegar mais alguns. Legal. Então, passado aí esses itens. Tenta fazer coins aí com esses itens. Se vocês quiserem, por conta e risco. Logicamente, tá? E logo mais a gente vem ou com uma live ou com um novo vídeo aí pra vocês. Legal. Fantástico dia pra vocês aí. E logo mais a gente vem com mais novidades aqui ó. Deixem like, se inscrevam se vocês são novos. E comentem aí. Que os melhores comentários sempre aparecem aí. Nos próximos vídeos. Legal? Tchau!